casas em plena São Paulo, uma quase praia. Areia fofa, concreto e um desafio tão improvável quanto essa paisagem. Eu jamais imaginei jogar vôlei de praia, jamais mesmo. Na verdade, eu tava só batendo uma bola, e a gente tá até hoje batendo uma bolinha duas vezes na semana, e assim, pra não ficar parada mesmo, assim, mais pro lado de saúde do que profissional. Mari e Paula Pequeno, inseparáveis. É, são 20 anos de amizade, 20 anos de luta, glória, sofrimento, dor, recuperação, choro, risada. Alegria. Ainda bem que muito mais risada do que choro. Bagunça. O primeiro ouro olímpico do time feminino de vôlei, inclusive. Jogos de Pequim em 2008. A Paula ainda foi bicampeã em Londres 2012. O Brasil é bicampeão! Juntas na seleção e pelo mundo, elas dividiram quadra no Fenerbahçe da Turquia e também no Osasco. Aliás, onde tudo começou. Ficou chegando, novinha. Eu lá, tipo, já via a Paula, né? Jogava lá adulto, todo mundo era assim, nossa, Paula pequena. Aí tá lá treinando, meu primeiro treininho, eu sentei pra tomar água, ela falou assim, nossa, tem um olho bonito, né? Aí eu assim, nossa, me ajudou, obrigada. Hoje, na areia, com muito mais intimidade, as palavras nem sempre são só elogios. Meu primeiro treino foi assustador, assim, porque eu falei, meu Deus. Jamais, eu não quero isso, eu odeio isso, eu não quero de jeito nenhum. Eu achei que ela ia chorar no primeiro treino. Ela saiu com uma cara de choro, eu, Paula, calma, primeiro treino é assim mesmo. Ela, sério? Eu... Aí no segundo, até o oitavo, ela ainda tava com a mesma cara. Eu falei, calma que vai passar. Os treinos começaram há 2 meses e para entender melhor esse processo, a gente ouviu a Jaqueline Silva, lembra dela? Também trocou a quadra pela areia, se tornou Jaque 10, a melhor jogadora de vôlei de praia do seu tempo. Campeã na estreia do esporte em Jogos Olímpicos, em Atlanta 96. Numa superfície de quadra, você usa um tênis, você divide a quadra com mais 5 pessoas e é mais fácil. A partir do momento que você vai para a areia, tira o tênis, você naturalmente afunda. Naturalmente você vai ter que, né, puxar mais da sua tração ali com a questão da areia. E para saltar, a mesma coisa. Mas são adaptações. O principal objetivo a longo prazo é fazer a corrida olímpica. São as Olimpíadas de 2024. São as Olimpíadas de 2024. Esse é o nosso grande desejo. Em Paris. Em Paris. A média de idade das 20 primeiras duplas do ranking mundial, para se ter uma ideia, é de 28 anos. E as duas sabem que vai ser mais um desafio transformar esse número num mero detalhe. Não pode falar mais, ela vai estar com 40. 40, não. 2024 eu vou estar com mais, 41. 41. Eu vou estar com 40, ela vai estar com 41. E vou estar linda e bela, minha filha. Vai botar tá um igual. Filé à milanesa na praia. Bom, ainda é cedo para saber qual o gostinho que essa experiência vai trazer à vida delas. Mais 20 anos de amizade? Ai, meu Deus, vida toda, sério? Né? Mais 20. Vida toda, né? Ah, agora não tem jeito mais não. Tem não. Agora já era. Já tentou fugir, mas não consegue.